Oi, pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou mostrar aqui, gente, algumas coisinhas que eu comprei que eu estava precisando. Vou fazer aqui um review de algumas coisinhas e vou compartilhar aqui com vocês eu abrindo o pacote, tá bom? Pessoal, é do Mercado Livre o pedido que eu fiz, tá? Então ele vem nesse pacotinho aqui, ó, amarelinho. E aqui eles falam que o pacote é reciclável. Vou abrir ele aqui. Tá, então aqui tem uma caixa. Gente, a entrega rápida. Comprou antes de ontem e ontem já chegou. Vou mostrar aqui bonitinho pra vocês, ó. Primeira coisa, eu vou mostrar o da caixa. Pessoal, vou mostrar, é uma surpresa, tá, pro canal, porque eu tava precisando disso aqui faz tempo, mas a gente vai deixando, e hoje eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, o que tem aqui dentro dessa caixa. Gente, olha só o que eu comprei, Eu queria muito uma bailarina, porque às vezes eu faço alguns bolinhos aqui em casa e eu não tinha uma bailarina. Olha, gente, agora sim eu vou poder fazer meus bolinhos. Uma bailarina, agora sim, o canal Aprendiz tem uma bailarina, porque eu só tinha um suporte para bolo, que tem um parafuso aqui, e quando eu usava ele para fazer o bolo, se eu virasse para cá, ele se parafusava. Daí não tava dando muito certo. Daí agora resolvi comprar essa bailarina giratória. Ela tem rolamento, né? Ela é feita com rolamento. Gente, a marca dessa bailarina é da Hiperfesta. Eu resolvi comprar essa para mim iniciar, porque eu para mim começar essa daqui já tá boa. Essa aqui é mais barata. Não é a mais barata, porque a mais barata mesmo é a de plástico, né? Essa daqui é de vidro. Vamos dizer que eu comprei uma média, né? Porque a de inox fundido é bem mais cara. E para mim agora, porque eu precisava comprar outros utensílios também, eu resolvi comprar essa daqui. Olha, tem rolamento, ela roda direto, ela gira direto. E é da Hiperfesta. Olha, gente, que coisinha mais lindinha. E ela tem essa ventosa aqui, ó, que ela fixa aqui e não sai do lugar. Então, o que eu queria mostrar também que chegou pra mim. Bom, pessoal, como eu estava falando aqui da bailarina, vou colar um durexzinho aqui só para vocês verem que ela roda bonitinho, ó. Roda para cá. Bom, então eu precisava de uma bailarina, porque aqui em casa de vez em quando eu faço um bolinho para a família, né? Aniversário, às vezes dá aquela vontade de comer um bolinho recheado, a gente faz. Então, essa aqui é a bailarina que chegou para mim. Ela é giratória, tem rolamento, né? Então é isso. Agora eu vou mostrar as espátulas também que chegou para mim, que eu encomendei. Gente, a gente comprou isso aqui no Mercado Livre. Aqui tem quatro espátulas decorativas. Elas são quatro espátulas, mas aqui dá para modelar oito modelos de oito modelinhas, né? Assim, na lateral do bolo. Vou abrir ela aqui, tá? Então, pessoal, ó, veio quatro modelinhos bem legais para mim aprender, né? Porque eu não sei usar ainda, vou fazer os testes. Dá para fazer oito modelinhos, dá para alisar, para marcar o bolo, para dar acabamento em bolo, massas, chantilly e chocolate. E tem mais, vou mostrar os outros aqui que chegaram.
Gente, eu vou falar o preço também que eu paguei para vocês. Para quem quiser comprar, só ir lá no site e fazer a sua compra. Olha, gente, comprei um kit de 4 espátulas. Aquelas espátulas para dar acabamento no bolo, para alisar. Da acabamento é essa daqui, né? Essa vermelhinha. Essas aqui é para alisar, passar o chantilly, né? Em volta, em cima. Essas aqui, vou falar o tamanho delas. Deixa eu ver se eu vejo aqui. Essa daqui é a curvada. Bom, pessoal, eu estava falando que é uma ventosa que vem aqui no fundo, mas não é bem uma ventosa, é uma borrachinha, ó, tipo um silicone, para deixar apoiado aqui na mesa, né, e ela não ficar deslizando nem para um lado nem para o outro, ó, ela não desliza. Só se a pessoa erguer, mas ela não vai sair do lugar. Gente, eu gostei bastante do material, então agora a gente vai gostar mesmo e vai fazer o teste na hora do uso, né. Gente, o tamanho dessa daqui tá escrito aqui 37 por 28. 37 por 28. Essa aqui 32 por 24. E essa daqui 32 por 28, que é a reta. E essa maior aqui 37 por 28. Só que ela é reta, essa daqui é curvada. São o mesmo tamanho, mas a diferença é que uma curvada... São duas curvadas e duas retas, tá? Então, eu pedi esse kit aqui maiorzinho, porque a menorzinha eu já tenho, a espátula menor. Que são até da mesma cor, mesma... É branquinha, só não é a mesma marca. Então, pessoal, essa comprinha aqui, ó, foi comprada no Mercado Livre. O kit de espátula, mais o kit de acabamento, mais a bailarina me custou aqui R$200 redondinho, tá? E só esse kitzinho, se não me engano, foi esse daqui que a gente teve que pagar frete. Os outros foi frete grátis, mas veio tudo num pacote só. Porque é fornecedor diferente, mas é o Mercado Livre que entrega, então a embalagem veio uma só. Então é isso, espero que tenham gostado aí das nossas coisinhas aqui que a gente comprou. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e se você tem vontade de adquirir, aproveita porque o preço está bom. Pelo menos eu achei bom, porque precisava bastante de uma bailarina e eu preferi comprar essa daqui, a média, né, que é a de vidro. Porque tem a de plástico, tem a de vidro e tem a de alumínio fundido, que é bem pesada, mas que suporta mais quilos de bolo aí. Gente, esses aqui são os modelinhos que vai dar o acabamento no bolo. Ó, essa daqui é o reto, os outros tem cada um desenhinho. E vai ficar lindo quando a gente treinar e ficar bonitinho. Bom, pessoal, eu estava falando que é uma ventosa que vem aqui no fundo, mas não é bem uma ventosa, é uma borrachinha, ó, tipo um silicone, para deixar apoiado aqui na mesa, né, e ela não ficar deslizando nem para um lado nem para o outro, ó, ela não desliza. Só se a pessoa erguer, mas ela não vai sair do lugar. Gente, eu gostei bastante do material, então agora a gente vai gostar mesmo e vai fazer o teste na hora do uso, né.